meus queridos do Narguile Club, tudo bem com vocês? Rafael Ferrari mais uma vez aqui, trazendo hoje para vocês a review deste roche, né? Um elemento excepcional e essencial para todos que têm narguile, como é que vai fumar sem roche, beleza? Independente do nome que você dê, cabeça, roche, cerâmica, casinha, seja lá o que for, trouxe para vocês a review deste roche, ou desta cabeça, ou blá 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 blá, que é o Mahala Involve V2 Ceramic, ok? É o Mahala Involve V2 de cerâmica, que o Taguchi trouxe para vocês, aliás, um beijão, Taguchi, meu querido. Ele trouxe a review para vocês do Mahala Involve de alumínio. E eu, na época, não me interessei, até porque não tenho preferência por roche de alumínio. Eu prefiro muito mais a boa e velha cerâmica, ou barro, ou... a argila, anyway, que pra mim mantém mais o calor e consegue queimar perfeitamente o fumo e consegue cozinhar de maneira uniforme. Enfim, vamos para as considerações desse roche específico, beleza, galera? Em relação ao design dele, eu achei o design muito bonito porque ele combina com qualquer tipo de argile, além do mais... Para vocês que têm o Mahala Hookah do Alan Hideki, ele acompanha as curvas do argile. Então você dá continuidade às formas do argile Mahala com o seu roche. E para quem não tem Mahala Hookah, também eu achei muito lindo o roche, eu achei o desenho dele sensacional. Em relação à cuba dele, ele tem uma profundidade média, então você consegue fazer fumo mais sensível. Se você fizer um pack mais baixo, você consegue fazer fumos resistentes, assim como o Tangiers, se você tiver... um pack bem prensadinho, dá pra fumar tranquilo. Vai em média de 10 a 15 gramas de fumo. Não é muito, não é um roche que gasta tanto fumo. Você consegue esticar o alumínio nele de maneira bem fácil, porque essa parte de baixo aqui, ó, tem uma curvatura que facilita bastante. Então você espreme aqui o alumínio, ele vai se moldando perfeitamente. É uma coisa que eu achei muito bom. Mas tem aí, né, como todo produto, tem seus pontos positivos e negativos. Um ponto negativo que eu achei é o fato de que nem todos os pinos vêm do jeito que você espera que eles venham. Não que isso seja, oh meu Deus, eu vou morrer, não. Mas assim, como é um roche feito à mão, isso até é uma coisa a se relevar, não tem problema algum. Por exemplo, esse meu modelo do Black Fire, que é o nome da cor dele, ele veio com um pino bastante baixo. Então é uma coisa que dificulta um pouco você tirar o fumo do meio para que não caia para dentro do argile. Então esse fato de ele ser assim, acaba, por exemplo, às vezes é melhor para que você, às vezes, peça pro vendedor, ou para que você pegue o roche na mão, caso você vá a alguma loja física que venda uma Mahala Involve, e veja em relação aos pinos dele, para ver qual pino se adequa melhor ao seu gosto, beleza, galera? Eu tenho 3 modelos aqui e cada um deles tem uma cuba com um pino diferente. Para mim isso não foi nenhum problema, assim, mas se ele fosse padronizado, seria excepcional, seria a cerejinha do bolo se ele tivesse padrãozinho top. Em relação à pintura dele, a gente tem 2 tipos de pintura diferente, que foi o que eu identifiquei nos meus modelos. Eu tenho o Black Fire, que tem a pintura completamente esmaltada e brilhante. E eu tenho o Sand e tenho este roxo aqui, o Purple. Que o Purple ele mistura entre brilhante e fosco. Na cuba dele internamente ele é fosco e nos vincos ele é um pouco mais escuro brilhante. E daí eu tenho esse modelo Sand aqui, que ele é inteiro fosco. Mas as pinturas são sensacionais, ele tem umas texturas bem legais na pintura dele. Em relação ao encaixe, né, ele tem um encaixe bastante avantajado, porém não vai precisar de 2 borrachas. Então, sem contar que ele é bem poroso, então ele agarra bem na borracha. Se você tiver uma borracha grossa de roche, por exemplo, o encaixe do Eunef Sultan Colonial que eu estou usando, eu coloquei uma borracha grossa de roche, vai tranquilo. Se eu for usar ele no Rebel, se eu for usar ele no Amazon, se eu for usar ele no Brazuca pequeno, eu coloco uma borracha fina de roche também, vai sem problema algum. Então é questão de adaptação de borracha, não é nada que vai te ocasionar problema. Em relação ao desempenho dele, a fumada dele, enfim, ele vai de acordo com todos os roches Funnel que a gente tem no mercado nacional, de produção nacional, que
mantém o fluxo do seu argile em perfeito estado, ele não vai diminuir, ele vai manter e não tem problema nenhum. Para quem gosta do fluxo extremo, ele não vai dificultar em problema em hipótese alguma. Beleza, galera? Para esquentar ele, o que eu gosto de fazer? Eu coloco dois carvões de bastão hexagonal no começo, com abafador, espero meus 2 minutos e meio, rotaciono os carvões, continuo com o abafador por mais 2 minutos e meio, vou puxando, se a fumaça já começa a encorpar, eu tenho a opção de tirar o abafador e manter dois carvões, eu tenho a opção de tirar o abafador e colocar mais um carvão, ou tenho a opção de continuar com o abafador. Para você controlar o calor nele é bem tranquilo, eu não tive problema nenhum. Posso só não sugerir vocês a começar a sessão direto com 3 carvões para não agredir muito o fumo. Mas em relação ao resto é bem tranquilo. O setup que eu estou usando no momento é o meu Neff Sultan Colonial, o Mangueira Brazuca, o meu Rache Mahalei Volk V2 Ceramic e a minha Bohemian mini jumbo do Eunefes mesmo. Beleza, galera? Então eu acho que é isso. Dentro do possível, tenho todas as informações que eu acho necessárias serem apresentadas. E deixo vocês com esse vídeo e já adianto pra vocês que vai vir mais vídeos de Roche por aí. Beleza, galera? Então, um grande abraço e um beijão pro meu querido Adriano Taguchi, o homem que copiava. E um abraço a todos, meus queridos amigos aí, João, Robson, Gabriel, o Guilherme Paiva, o Jonathan. Jonathan, me desculpe pelas palavras que eu dirigi a você indiretamente, Jonathan. Peço desculpas e tô sendo humilde o suficiente para apresentar nesse vídeo as minhas sinceras desculpas. Então, muito obrigado a todos, um abração, um beijo no coração, até mais, fui!